está sempre presente em todos os eventos aqui da nossa cidade. Não só na nossa cidade, como eu já vi ali em Macuco, Trajano, em tudo quanto é lugar. É sinal que um bom empresário sabe também reconhecer e está no meio de amigos. Andinho, satisfação estar falando com você e hoje para uma causa nobre, né? Aqui nós estamos em prol do nosso santuário, do Santíssimo Sacramento, da reforma da nossa igreja. Oh, boa tarde a todos aí. Isso aí é o que a gente faz parte, né? O que a gente leva dessa vida é isso aí, amizade, rever todo mundo aqui participando, ajudando. Não só os empresários, como a comunidade toda. É um prazer, entendeu? E o que a gente puder fazer para Cantagalo, para nossa região, nós estamos aí. Como sempre, a M Reciclagem, Andinho. Hoje é Andinho, amanhã pode ser a M. Então tá tudo certo. Quer dizer que reciclar é proteger a natureza. Com certeza. Essa é a nossa frase. Nós estamos aí. Olha aqui, Thiago, a gente sempre entrevistou ele. É braço forte. Aí junto, né, ao nosso santuário, junto ao padre, os membros da igreja, né, do nosso santuário, fazendo assim acontecer, tá sempre por trás. A gente tá vendo ali quem tá no caixa, a gente vê de fritão, o Salgaldinho também, ele frita. Então é o braço forte para todo esse trabalho do nosso santuário. Satisfação de estar falando com você e hoje vendo as pessoas aqui participando, colaborando com as prendas, principalmente com os leilões de bezerro. E, é claro, os devotos que estão presentes aqui com a gente. É, isso é importante, né? Mais um evento para ajudar o santuário, mais um evento para ajudar a manter, né, esse patrimônio histórico de Cantagalo. E não só manter o patrimônio, mas também manter a comunidade unida, né? Que é o mais importante, a mensagem de Jesus é manter a comunidade unida. A gente mora na cidade do interior, é importante manter esse vínculo familiar entre as pessoas e a igreja. Além de manter o patrimônio físico, né, que é importante para a cidade, também manter o vínculo familiar entre a comunidade de Cantagalo. Agora a gente vê ali, quem chega aqui no Rancho do Camilo, não tem nem mais quase que estacionamento. É sinal que os fiéis e aqueles que realmente abraçam a causa é de suma importância. A gente vê uma quantidade enorme de bezerros ali, porcos para serem leiloados. Isso é bom demais, né? É sinal que está todo mundo chegando junto. Com certeza. Não só... É importante esses eventos porque ele une a comunidade inteira, não só as pessoas da igreja católica, né, o evento, mas é importante que tenha o santuário com patrimônio histórico e também para unir mesmo a cidade. Então, não só os católicos participaram, né, tá de parabéns toda a comunidade que sabe a importância que tem, né, esses eventos para a nossa cidade. Meu irmão, leva o nosso abraço, sei que você está na correria ali e com certeza quem ganha com isso é a nossa população e é claro, né? Sou o nosso bom Deus. É isso aí, um abraço a todos, que a gente continue unido aí nesses eventos. Muito satisfeito, né, em ver a população presente, as pessoas colaborando. A gente que chegou aqui agora não tem espaço aqui no Camilo, carro estacionado para tudo quanto é lado. É sinal que os fiéis estão aí e abraçando a causa, né, padre? Satisfação de estar falando com o senhor. Eu tenho certeza que está muito feliz com tudo isso. A satisfação é minha. A gente está aqui realizando o nosso leilão em prol das obras do nosso santuário. E tem sido muito bom, o pessoal tem comparecido em peso, né, como vocês estão vendo aqui atrás. E realmente tem sido um momento muito bom para a nossa comunidade, um momento sobretudo de confraternização, né? Agora, padre, essa causa é muito importante. A gente vê que quem passa pelo centro da cidade está vendo toda a restauração ali do nosso santuário. E com certeza, né, a casa tem que estar bonita, né? Com certeza, a gente não pode se esquecer de que além de ser um patrimônio da nossa cidade, né, de Cantagalo, é a casa de Deus, né? E assim como a gente cuida bem da nossa casa, a gente quer ver a nossa casa arrumadinha, né, pintadinha, bonita, a gente também tem que querer ver a casa de Deus muito bem cuidada. Então isso é o que nos inspira também. Agora, padre, o mais importante até disso tudo são as pessoas que doaram aí de bom coração os bezerros. A gente está vendo ali, tem coelho, tem algumas prendas também, como pudim, bolo, enfim, desde o pequeno ao grande, podemos dizer assim. É sinal que cada um colaborando a coisa vai, né? Exato, com certeza.
A gente tem que agradecer muito todos aqueles que doaram as prendas, né? Desde os bezerros até porquinho da Índia, coelho, gato, enfim. Temos de tudo aqui no nosso leilão. E a gente agradece de coração todo mundo que doou, que ajudou, assim com um coração generoso. Então a gente, o sentimento hoje também é de gratidão. Ok, e as pessoas que estão nos assistindo nesse momento, que queiram ajudar, colaborar, Juraci, Padre Igor, não deu para estar presente lá, mas como é que eu faço para ajudar, participar? Olha, a forma mais prática de nos ajudar, aqueles que quiserem fazer alguma doação em dinheiro, basta fazer um Pix para nossa conta, né? É o CNPJ da paróquia, 28-600-559-0011-43. Essa é a nossa chave Pix. Aqueles que quiserem, basta colocar lá o CNPJ e faz a sua doação livre, quanto puderem. Agora, padre, a gente vê, graças a Deus, nós que moramos aqui no interior, a gente está vendo aí guerras lá para fora, violência nas cidades grandes, e isso... Se a pessoa não for buscar a Deus, ir às missas, a gente fala também até nas próprias igrejas evangélicas, vamos colocar assim, todas as entidades que chamam a Deus para si e que vai em busca de Jesus Cristo, isso é muito importante. Com certeza, sim. O que nós temos visto hoje na nossa sociedade brasileira, hein, no que toca à violência e também naquilo que a gente está vendo lá fora, né, a guerra entre Rússia e Ucrânia, entre o Hamas e Israel e todos os outros lugares em conflito no mundo, isso dói muito no nosso coração, nós que seguimos a Jesus Cristo, que é o príncipe da paz. A gente nunca pode se esquecer disso, né? Jesus, ele vem para nos trazer a paz, e a paz é um dos primeiros grandes frutos da ressurreição de Cristo. Então, é tarefa nossa também fazer a nossa parte para prezarmos pela paz e rezarmos por isso, né? E para isso é preciso fazer um convite os dias, né, que temos a missa. Sim, com certeza. O nosso santuário tem missa todos os dias, de segunda a sexta-feira, às 19 horas. No sábado nós não temos missa no santuário, temos missa na Capela do São José, que é também bastante conhecida aqui na nossa cidade. E no domingo nós temos missa no santuário, às 8, às 10 e às 19 horas. Padre, muito obrigado. Sei que o senhor está aí no compromisso, atendendo as pessoas de um lado para o outro. A gente vê que a organização está muito bacana, o nosso leiloeiro Dioguinho. E as pessoas que amam e gostam estão presentes aqui com a gente. Que bom, obrigado. Gratidão à TV Regional, obrigado pela cobertura. Nosso poeta, jogador de peteca, ele é um cara que participa ativamente de muita coisa boa aqui no nosso município. E hoje estamos aqui por uma causa mais que nobre, uma causa muito importante, que é a restauração no nosso santuário, aqui do Santíssimo Sacramento de Cantagalo. Evani Pinto, que satisfação estar falando com você. Juraci, obrigado pelo convite para participar dessa entrevista, né? Que não é entrevista, é um relato. É um relato, é. Juraci, o que eu tenho a dizer é o seguinte: isso aqui é um momento especial. É aquele momento que a comunidade se predispõe a ajudar, a colaborar, a dar um pouco daquilo. Não é o que sobra, não. É dar um pouco daquilo que ela acha, que a comunidade, que a pessoa acha que deva contribuir para a restauração, recuperação do nosso santuário. Eu fico satisfeito, feliz em participar, em contribuir com o que eu posso, da maneira que eu posso. E eu tenho certeza que todos que estão aqui estão imbuídos da mesma vontade, do mesmo posicionamento. A intenção aqui é o quê? É colaborar, é participar para que o nosso santuário, lindo como é cartão postal da nossa cidade, seja mantido da forma que ele merece ser, preservado e bem recuperado, conforme sempre foi as campanhas anteriores e tal. Eu fico agradecido de ter me convidado a participar e me pedirem também para eu vir aqui contribuir com alguma coisa.
Sempre que me convidarem, estarei disponível. Ajudar, eu estou sempre disponível. Agora bacana, Evani, a gente vê aí que muitos fiéis estão aqui, as pessoas colaboraram. Como eu falei, ali nós não contamos, mas nós vamos mostrar a quantidade de bezerros, não só de bezerros que tem aqui. A gente vê ali coelho, outras pendas, sendo ela pequena ou grande, o mais importante é a colaboração dos nossos fiéis. Ô Juraci, o tamanho, a quantidade, a qualidade, eu acho que nesse momento não é para ser considerado. O que é para ser considerado nesse momento é a vontade da pessoa colaborar, contribuir e participar. Essa, eu acho que são as questões principais. Não é que ah, deu um garrote, eu dei dois, eu dei um coelho, eu dei um frango, enfim. O importante é a gente considerar aqui quem colaborou e quem participou. Então, querendo um abraço aí, Tarcília, sua esposa, está sentadinha ali, família, todo mundo aqui hoje participando, um calor escaldante, mas as pessoas vieram aqui, isso é que é importante. Juraci, eu agradeço você ter me convidado, vocês terem me convidado, o Duda ter me convidado, estou sempre disposto a participar e ajudar. E que Deus abençoe a todos nós.